観客、そして選手の皆様、数々の激戦を経て、いよいよサウマラとハスハイの決戦が始まります。テイマーのハニヤーが旅人との勝負を決める時です。Ela vai ser amassada. Igual todo mundo até agora. やはりね、せっかちな学術狂いもついに主人公一行に正体を表しよったか。ナンジラの推測は真実に近いところにあったんじゃな。しばらくは教令院には伝えないでおくというのも慎み深い判断じゃった。何せカウトリアか、あるいは他の者が切り札を残しておるかもしれんからの。Pois é, né? あやつの態度を改めてから真実を投げ込めばよい。あなたたちならきっとハニヤーさんを正しい道に戻せるって信じてるよ。Tá, obrigado pelo apoio de vocês. Vamos amassar ela.Ô jogo, pega leve aí nas rotações de câmera, pô. Calma lá, meu amigo.Tá, o quão OP ela pode ser? Vamos descobrir. Eu queria saber qual que é a pira do Saino, né, mano? Que ele apareceu aí em um vídeo, depois ficaram mencionando ele totalmente aleatoriamente. Nossa, o Saino aqui. E até agora, nada. Não sabemos dele. Mas beleza, né, mano? Vira que segue. Vamos lá. Hania, cogumelo rodopiante Pyro. Pyro 1. Belo nome, né?Hania, uma das principais participantes desse torneio. Doma feras há mais de 10 anos. Dizem que os animais de carga que ela treina são especialmente dóceis e inteligentes. Por isso são amplamente aceitos pelos comerciantes. Muitas pessoas também solicitam sua ajuda para melhorar o relacionamento que tem com os seus animais de estimação. E a cada vez saem mais do que satisfeitos com os resultados. Hania é...indiscutivelmente uma das melhores domadoras de feras que existe e teria sido famosa há muito tempo se tentasse se promover. O cogumelo As de Hania, Pyro 1, é uma prova das habilidades de domesticação de Hania, já que ele é um dos cogumelos com maior potencial ofensivo. Mesmo o mais normal de seus ataques pode danificar vários oponentes em uma determinada área. Se ele decidir dar tudo de si, ele é capaz de atrair os oponentes para si mesmo e causar uma explosão devastadora para danificá-los seriamente. Mas essa força de luta explosiva é muitas vezes acompanhada por um temperamento igualmente explosivo. E é por isso que poucos domadores ousaram incluir um cogumelo rodopiante Pyro como ele em seus times, e muito menos torná-los capitães de equipe.Isso é suficiente para comprovar o nível das habilidades de domesticação de Hania. Tá. Ok. Nossa, temos três fixas. Ah, seria o Cabeça de Bongol, o Yoyozinho e o Blitzer, né? Equivalente. Então tá. Os inimigos têm dois Pyro, um Electro e um Anemo. A gente tem um Healer, tem um DPS e tem um Buffer. Vamos colocar...o gel, talvez? Acho que o gel dá conta, mano. Vai ter que dar conta. Simplesmente. Hania,
Você será... Lembrei. Amassada. Vamos lá. Fica vendo. Será amassada. その軟弱な戦い方と本物のテイマーの戦い方の差を見せてあげる。炎一。Ela faz como se fosse um stand, tá ligado? Meu Deus, mano, vamos lá, vai. Hania, covarde, fica aí longe. Vamos lá, pode começar já, vai, pode. É, obrigado. Tá. Eu vou guardar o do cabeça de bongô pra curar quando for necessário. É essa aí que é a mais forte da competição? Sei. Tá bom, né? Você tá falando. Mas assim, ó, infelizmente, não vai dar muito bom pra você, não. Vai lá, mete a pedrada. Não, o gel ele é dano físico, né, mano? Nossa, 12k, velho. Meu Deus, é muito poder. Então tá, então vai, Hania. Você falou, mas eu não tô vendo nada. Dessa monstruosidade aí do Pyron. Olha isso. Nossa, mano, mas que foi isso? Isso aqui foi deprimente. Meu Deus. É, você que tá dando as ordens, né? A inútil aqui é você. Não ele. Você tá em negação, eu acho. Diga não ao preconceito, olha só. Genshin também é cultura, fei. Não, acabou já assim, moça. Mas você quer outra amassada? Então beleza, né? Beleza. Você pediu por isso, já vou avisar. Ai, cara, é tão... satisfatório. Olha isso. Meu Deus do céu. Ah, não, hein? Tá achando que dá conta de mim? Pelo amor.
Olha isso. Que amassagem. Ó, sobrou dois. Não, três. Eu não tinha visto esse aqui. Tá quase, vai, tá quase. Vai lá, manda esse aí. Aquele ali agora. Nossa. Foi dois de uma vez. Não, foi um de uma vez. Agora sim o outro. Pronto, agora só tem mais um. Show. Ah, que? Qual que eu uso? Vai o gel, vai. Sobrou só o Pyron mesmo. É da hora, mano, é da hora. Vai o Electro, aí vai. Ah, não posso usar nenhum? Ah, eu tô sem energia. Sorry. Olha lá, mano. Ele acha realmente que isso aí faz algum efeito. Ah, não, mano. Ó, Xablau. É isso, mano. É a palavra-chave. Você é fraca, Hania. Te falta força. Você não entende nada, você não entende nada. Vamos mostrar como pra você. Estamos colecionando os malucos. Vamos garantir que cuidem bem deles todos. Com relação aos seus antepassados e a verdade por trás do ataque dos cogumelos. Uai! Fazendo o que aqui, Zé? もちろん両者の最終決戦、そして優勝者の最終テストでの姿を見届けるためです。大会にとってこれは歴史的な時、欠席するわけにはいかないでしょう。とエスキゼッジマイマン。さあいらっしゃい。旅人とパイモン、私にあなたたちの意思を証明してみてください。あなたたちならきっとこの大会を昇華させる鍵になれる。 É com ele agora? Não sei se eu tô entendendo. Ah, Fatui, do nada. Os cogumelos do cara. É um bando de Fatui. Então a arena não foi tomada por gente do mal. Isso tudo é parte do plano do Elringer. さすがは旅人。察しがよろしい。さあ、このような窮地にも対応する策はありますか?
走まであと一歩というところです。カウトリアの動機は確かにおっしゃる通りだ。彼の発掘した失われた技術は素晴らしい力を秘めています。だから彼を買ってこの大会を計画し、この技術の影響力を広げようとしているのです。まあ、あなたのような価値の高い目標が自ら釣り針にかかるとは思ってもみませんでしたね。Cara, pode continuar sua confissão na cadeia. らしいですが、自信に満ち溢れすぎたようですね。私がこのコマンドを実行すれば、宝珠にコントロールされたすべてのキノコンは私のものになります。Isso não parece muito certo não, né, cara? A porta dos fundos. まさか、大会を大々的に宣伝することで、人々にキノコンをたくさん捕まえさせて、それを乗っ取って悪事を働こうとするか? Caralho, que filho da mãe, velho. 鋭い勘ですね。とてもいいですよ。大会をもっと広げれば、民間に膨大な数のキノコン部隊が出来上がる。スメールで混乱を引き起こすチャンスを作ってくれるでしょう。私が同僚の手に負えないようなことを成し遂げれば、私の敬愛する主、あなたたちのせいでここを去ったドットーレ様も、私にまだ価値があると再認識してくれるはずだ。você trabalhou pro Dottore no passado?私はもっとうまくやれます。あなたたちを排除できれば、長官や多くの同僚の。Os caras simplesmente com cara de paisagem existindo ali atrás。ドトール様も私を最重視してくれる。あなたたちの死は事故として喧伝しましょう。キノコンのことを信じすぎて限界を突破しようとした結果、会場が崩れて遭難してしまった。そしてこの秘境を封鎖して、あなたたちに起こったことを誰にも知らせずに置くのです。もちろん教練員に対してはカウトリアに全責任と罪を背負ってもらいます。そのままあなたたちへの追悼を名目に、さらに多くのボラを投入し、宣伝に力を入れ、大会をもっと頻繁に開催して。お前なんで平気な顔してデタラメを言えるんだ。それに仲間を fé no cabeça de bongô. Acerte, eu não preciso de nada. Kinokon tai Kinokon. E Senshi tai Senshi. Habibito no Nakama tá tossare. Shinnen ga kuzure ochita sono toki. Todome o saste agereba ii no desu kara. Watashi tachi no kore made no yarikata wa kirei to wa iemasen deshita. Desu kara sukunaku tomo rei o kakazu, keii o haratte.旅人をお送りしましょう。Meu Deus, mano. E agora? É só ele contra todo mundo? Vai dar bom, não? Bom, ele ainda pode se curar, né? É, realmente, eu acho que não. Opa, o que aconteceu? Quer dizer, eu acho que não é vencível.Isso aqui. Ah,
Ah, tem muitos deles. Tem três. Sono puka puka mizuki no ura komando 3 kai mo hatsudou shita no ni dou shite mada tabibito no shiji o ukete iru nde. Ele é humilde. Kautoria no souchi ga koareta ka. Chegou. H-Hoji no gijutsu wa tashika ni Kinokun o Teima no meirei ni shitagawase rareru. Essa arena deixa o pessoal meio bugado, né? Olha ali. この4体のキノコンとテイマーとの交流を深めたに過ぎ、この4体のキノコンはテイマーを認めており、奴らの間の感情的絆がどっくに H-Hoji の影響を凌駕しているんじゃない。ヤエミコ、あなたは秘境封印の術を解除できたのですか。粗末な模倣品が Varawa o habamu tsumori to. Douyara foda. Yose atsume no urakuma hontou ni nan no jakuten mo arawa ni shite nai to demo omou ka. Mendou da Niko ni Neira. Haniya mo kita no ka? Elfine, kibi ga shibousha datta no ne. キノコンよりも君の野心の方がもっと許せないわ。ヤエお姉さん、早く手伝いに行こう。焦るでないぞ、レイラちゃん。こういう時はちゃんと見届けるんじゃ。仲間の絆というものは継続的な陰謀や技術に。えっと、ドポデルデミザージ。うわお。キャクラシャラ、まだ任務をやり遂げてないじゃろう。 ここで屈服してどうする。おお、カロンバ、あれ、見ろ、シャクライシャラが意識を取り戻した。フォーダフォーダ、もしかして今がヤエお姉さんの言うタイミングなの。天天ヨーヨージュ、信じてるよ。あの嘘つきを倒そう。 É tudo com o poder da amizade. É muito forte. É forte demais o poder da amizade. Caralho, tá a mimir aquela ali. Silêncio, Emiko, ela está a mimir. H-Hojiのコントロールから逃れた後もずっと汝の命令を待っている。ホモイチ、君は本当に私を待ってるの？ごめんね、ずっと厳しくしてきたのにまだ私を信じてくれていたのね。 Foda. Vamos lá, vamos ganhar isso aqui, com isso aqui, com o poder da amizade. Uhul. Show. Os cogumelos contra os Fatui. Meu Deus, mano. Ah, isso vai ser bom. Vamos lá. Tá, tem um Krio, um Electro, um Anemo. Opa. Putz, apertei o botão sem querer. Os caras nem renderizaram ainda, eu já apertei. Ah, não. Tá, primeiro é o Krio. Ah, não, tudo de uma vez, beleza. Então, primeiro que a gente tem que atacar, esse aqui mesmo, tanto faz. Na real não tem diferença, só se tiver o Electro. A gente chegar o Electro, a gente foca nele primeiro. Que o Electro é meio chatinho de lidar. Vai lá, vamos ter que quebrar o escudo desse corno aqui. Então vai todo mundo lá. Aí, cadê a pena? Aqui. Pega a pena, pô. Aí. Vai lá. Perfeito. Esse aqui tá quase capotando também.
Aê, boa, boa. Ó, quebrou o escudo dele. Nem vou mandar mais comando, que já estão tudo indo de base. Vai lá, pode vir o próximo. Esse aqui é... é Hydro? Não, é Creu também. Putz. Ah, sei lá, se vira aí. Manda qualquer merda. É o famoso Random Bullshit Go. Só vai. Nossa, mano. Achei fraco esses caras. Beleza. Vai o Pyro. Aí ali vai. Vai o Hydro. Ah, esqueci de marcar, ele vai atacar o Hydro no outro. Putz. É foda. Fazer o que, né? Vamos lá, ó. A Nemo ali. Pra juntar a galerinha. Um Electrozinho. Show, show. Cadê as... aqui. Boa. Ó, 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 ó. Um de frango. Pode só esse aqui. Nem vou mandar o comando, não é necessário. Eles são fracos demais. Aí, acabou já. É isso. É isso. Só. Um de fraco. Não tem pra onde fugir, Ringer. Ah, é, né? Ah, já deixaram alguém ligado? Talvez o Saino? Talvez o Saino, né? Tinha falado do Saino. É, não era o Saino. Mas vocês finalmente apareceram, né? Ah, tá. Pô, queria que ele tivesse aparecido mesmo, de novo, sabe? Pô, o nome do maluco é Sido, mano. Meu Deus. Tá tudo em família, parente, será? Daí, vai. Ah, meu Deus, que textão, mano. Sai não sabe escrever tudo isso, achei que ele só sabia contar piada. É muito texto. Muito texto, cara. Vai com calma aí. Vamos lá. Visão geral. Antes do retorno do General Mahamatra ao seu posto, os Matras estavam começando a suspeitar que Kautilya estava tramando algo. Kautilya fez Elhingen se tornar parceiro dele, mantendo a maioria das evidências mais importantes escondidas. Se não fosse pela ajuda do viajante Paimon em fornecer evidências cruciais, os Matras teriam passado mais tempo investigando as ações da dupla. O Orbe da Sabedoria e a Geleia Floral são derivados do dispositivo de captura e da Poção do Definhamento. Ambos compartilham semelhança com a rede Uniubíqua de Inazuma, que vem da arte dos adeptos. Portanto, pode-se dizer que ambas as tecnologias são baseadas em referências sólidas. No entanto, o dispositivo de captura e a poção do definhamento não são embasados por teorias conclusivas. Sua pesquisa consiste em apenas alguns experimentos elaborados pelos Amurta para controlar criaturas perigosas. No entanto, eles não trouxeram nada além de trágicos infortúnios, então eles devem ser selados para sempre. Kautilya usou seus status e os fundos de Orhingen para subornar pessoas em posições relevantes. Ele obteve amostras e documentos, então contratou alguns estudantes talentosos para trabalhar em melhorias para os dois produtos. Ao torná-los seguros e mais confiáveis, Kautilya então usou o torneio para encobrir suas reais intenções: causar danos em Sumero. Os Matras juntaram outro grupo de estudiosos à Murta para desenvolver uma contramedida que combatesse o comando da Porta dos Fundos de Kautilya. Eles implantaram em orbes de sabedoria específicos e entregaram para os Matras de plantão na arena. Se algo acontecesse, a contramedida seria posta em uso.
Felizmente, tudo ocorreu tranquilamente, como o torneio. Ninguém se feriu e não houve dano a propriedades. O torneio até trouxe ganhos financeiros para Porto Ormus. Atualmente, todo o pessoal envolvido na academia foi detido e será julgado. Sido, o líder da operação, confirmou todos os locais. Confirmou todos os locais relativos ao caso. É muito provável que os fugitivos da justiça apareçam nesses locais. A tropa dos 30 requer apenas um punhado de pessoas para colocar as mãos neles. Quanto ao Elhingen, os resultados da investigação inicial revelou que 60% dos seus fundos de patrocinador vieram de fontes ilegais. O resto foram os ganhos de seus negócios em Sumero. Pelo fato de que esse informante fatua é bem complicado, a academia irá arranjar funcionários especializados para lidar com esse assunto. Viajante Paimon, inclui o relatório do Sido na frente dessa carta. Dê uma olhada se estiver interessado, poderá te ajudar a entender melhor a situação. Os animados participantes e audiência não merecem ser enganados dessa forma. Usarei o dinheiro dos negócios de Ohingen como prêmio para os participantes e compensar as outras pessoas envolvidas. Se o dinheiro não for suficiente, a quantidade extra será incluída na multa de cautilha. O torneio de domadores de bestas teve como influência positiva... teve uma influência positiva. Tem o potencial de se tornar algo tão conhecido quanto o chamado Sagrado dos Sete. Então ele não precisa ser descontinuado apenas por culpa das más intenções dos organizadores. Pela perspectiva do público geral, vocês tomaram o lugar de anfitriões desse evento. Por favor, não se preocupe tanto. Acredito que você irá se organizar da maneira correta. Por último, mande meus cumprimentos a Good Eye por mim. Se tiver oportunidade, gostaria de ter um duelo amigável com ela. Espero que não se importe se eu usar um deck especialmente poderoso. Ah, mano, esse cara... pois é. O momento foi perfeito. Oi. では犯人はこちらで連れて行く。君たちがここにいるなら会場の秩序を心配する必要もないだろう。祝う義はまだ早いですよ。まだ終わってはいません。ドットーレ様のために必ずまた戻ってきます。 Agora cai fora, vai. É, eu também, né? Impressionante. ところで 主催側もスポンサーも逮捕されちゃったけど、キノコンとこの大会はどうなるの？ルールはルールじゃ。ワッパたちが優勝し、最終テストも通過した。つまり、カウトリア。Agora eu sou o patrão. Virei o ADM, da hora. いろんなことを経験してきたワッパたちならば。 Pois é, né? Mas primeiro a gente tem que contar a verdade pra Hanya. Ah, já tá aqui? Então tá joia. Maldade, né?
Mas já contou, tá joia. Contou, tá joia, fazer o quê?落ち込んだハニアを立ち直らせ、何時たちの道を応援させるには少しばかり心を動かすものが必要じゃろう。みんなそれ以上言わなくて大丈夫よ。確かに前は意固地になり続けて完全に麻痺するまで自分を欺いていた。でも今こうして真相を見たわ。英知宝珠がなくてもこの一は私の命令を聞いてくれた。この子はずっと私を信じてくれてた。私の負けよ。君たちの異議と処罰を受け入れるわ。処罰だなんて大げさだぞ。怖い話をしたり炎一に厳しくしただけでまだ悪いことはしてなかったじゃないか。ちょうどいいぜ。これからどうすればいいのか思いついたぞ。Eu também, eu também.O discurso da vitória é todo seu, Paimon. Tantas pessoas. Muita gente, realmente. Nossa.Realmente, esse evento foi muito bom, mano. Com certeza eles iam fazer um rerun dele no futuro. Só espero que não demore, né? でもやっぱりなんだか少し寂しいな。天天ヨーヨー獣のことあなたに任せたよ。旅人パイモン、それにレイラ、キツネの人、君たちは本当に不思議ね。E esse silêncio aí, pô? Nossa, mano, ficou louco. もっと早くその表情を出せばよかったのに。